E aí Amigos, como estão? Espero que estamos prontos para uma nova palestra de nutrição e o que queremos tratar hoje é outro nutriente dos que nós precisamos para o bom funcionamento do nosso corpo. E uh, vamos com a parte 2 do, uh, dos nutrientes e uh, quais são Quais são as coisas que precisamos comer? Sempre a gente está perguntando porque temos muito o que escolher hoje em dia. E o seguinte nutriente vai ser, vão ser os carboidratos. Então, os carboidratos é uma coisa muito interessante, é o combustível do nosso corpo. E uh, aqui temos uh, um quadro onde podemos ver que. Uh, por que se chama o carboidrato, carboidrato? Vocês podem ver aqui que temos o carbono, que está à esquerda, e depois aqui temos água. Então, carbo é carbono, hidrato é água. Assim que o carboidrato não é mais que uma mistura de carbono com água. Aqui temos uma, eh, uma molécula básica, da estrutura de um carboidrato e uh, também temos uma coisa muito interessante. Não só conhecemos carboidratos, mas também estamos conhecendo a hidrocarbonos. Eu não sei se você está notando que uh, hidrocarbonos é a mesma palavra que carboidratos, só que ao, ao revés que temos aqui primeiro o hidrato e, de, e depois o carbono. Quando fala, usamos esta palavra se refere aos combustíveis de fósseis. De fósseis. E uh, isso é o petróleo que nós tiramos agora eh, do, do, uh, do solo, do, do solo para Fazer o combustível de, para os carros, para a indústria e para tudo isso. Então, eh, os carboidratos, eh, temos muitas diferentes, uh, uh, diferentes moléculas de carboidratos. Aqui temos uma glicose, e uh, o interessante do carboidrato é, é que Deus aqui nos está dando a oportunidade. De olhar a sua uh, oficina, porque uh, é interessante como Deus uh, leva a energia do sol dentro do nosso corpo para uh, que nós podemos ter energia. Eu chamo a, uh, os carboidratos, eu chamo, chamo as baterias de Deus, e vamos a ver. Porque eu chamo isso uma bateria. Aqui temos a famosa eh, fotossíntese. A fotossíntese sempre sucede dentro da folha, de uma folha verde. E o que a planta precisa aqui para fazer os carboidratos? Então, ela precisa o eh, dióxido de carbono aqui que vai ser absorvido pelo, eh, pelo eh, do ar e depois também precisamos água que vem do solo e depois precisamos a luz solar e esses são os três ingredientes que Deus usa para fazer uma bateria cheia de energia agora para o processo precisamos dois ajudantes precisamos a clorofila que é a parte verde eh, da, da da folha e precisamos enzimas porque para poder produzir o carboidrato nós precisamos partir o dióxido de carbono Pre precisamos cortar isso em carbono e oxigênio e então com a ajuda ou dentro da clorofila e com a ajuda de enzimas, então Deus também converte isso, junta o carbono com, o água, com a água. E então vai sobrar oxigênio, o, o oxigênio é O2. O2 é o tipo de oxigênio que nós estamos inalando, que estamos respirando, porque o um não é estável, não, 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 praticamente não existe. Então, é, agora, aqui dentro do, carbo, do, do carboidrato, lá dentro está atrapada a luz solar. E se nós agora vemos, é, bom, aqui tenho outra, outro quadro mais, mais onde onde temos a água que vem das nuvens entra pelas raízes, claro a planta também precisa de todos estes nutrientes e, então aqui entra a água pelas pelas raízes e o dióxido de carbono vem por o ar e aí vem o, a, a energia solar. Então esta energia solar agora está atrapada dentro do carboidrato. Agora nós vamos a digerir o carboidrato, porque nós comemos a planta e entra o, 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 a, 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 o carboidrato dentro do nosso aparato digestivo. Então nós precisamos de uma enzima para voltar a cortar, separar o carbono do, a, da água. Para isso também precisamos da ajuda da vitamina B e a enzima que nós usamos para eh, separar o carbono e a água, é a amilase. Precisamos agregar eh, oxigênio ao carboidrato, porque se vai convertir novamente em dióxido de carbono e em água. E o que fica então é a energia solar que estava atrapada dentro da planta, na, no carboidrato. Aqui temos uma melhor eh, comparação. Aqui temos aí onde estamos começando com a fotossíntese, dióxido de carbono, água e luz solar. Você precisa clorofila e enzima para eh, produzir o dióxido, eh, perdão, o, o carboidrato e oxigênio. E por isso, quando a planta está produzindo o é, carboidrato em, durante o dia, então ela também está produzindo é, oxigênio ou o 2 e por isso as plantas têm um efeito lim, de limpeza no ar. As plantas produzem oxigênio, estão no processo da produção do carboidrato. Agora, aqui temos, então, isto aqui é o que se produz durante a fotossíntese. Agora nós vamos a comer aqui o carboidrato, aqui está. Depois precisamos já de em cima para uh, cortar o, o carbono do, do, da água e precisamos precisamos a vitamina B e também precisamos de oxigênio. O carboidrato dentro da célula do nosso corpo vamos a convertir em energia. Então, o que fica dentro da célula é a energia. Esta energia que foi que vem do sol aqui, que está armazenada dentro desta molécula de de uh, carboidratos. Então, fica a energia e o que nós estamos exalando é o dióxido de carbono e também fica água no corpo. Então, não é interessante que aqui nós, nós começamos dióxido de carbono, água e energia solar, e ao fim do ciclo, então terminamos com a energia solar dentro do nosso corpo, e com dióxido de carbono e com água. Isto aqui, em pequeno, é o ciclo do carbono e dentro deste ciclo de carbono, então, a planta atrapa a luz solar e dentro da digestão estamos liberando esta luz solar, energia para o nosso corpo. Assim que, se eu me estou movendo aqui, vem dire é diretamente energia do sol, não vem nem do carbono, uh, nem da água, é a energia do sol que está dando-me a força para mover, para pensar, para falar e para tudo isso. Então, aqui temos outro quadro interessante da, do, uh, do ciclo do carbono. Por exemplo, aqui temos a planta que produz o carboidrato, vai absorvendo o, o dióxido de carbono, é absorvido pela planta e então produz o material orgânico a, os, os carboidratos agora os animais vão a comer a folha das plantas e então eles convertem o, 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 o carboidrato convertem também em dióxido de carbono e vai ao ar eles respiram isso e fica a água dentro do corpo deles Agora, não todo o material orgânico é, é, é comido por animais ou por nós. A maior parte é absorvida e comi, comida por é, pequenos uh, um, micróbios e fungos e, e, uh, e, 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 e todos estes micróbios pequenos que nós temos dentro e acima da Terra. Então eles também estão comendo este material e eles também estão produzindo dióxido de carbono. Assim que é um um ciclo completo aqui e neste ciclo completo dentro em, eh, no nosso mundo a produção de dióxido de carbono por ano é calculada, estimada, é estimada em 300 bilhões de toneladas. Dióxido de, de carbono. Agora, isto é o que os animais, os seres humanos e as, os micróbios estão produzindo e depois as plantas vão absorvendo isso. Isto é o ciclo natural. Agora, nós temos um grande problema hoje em dia e este problema é a indústria e também a, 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 a os carros que usam muito eh, hidrocarbonos. Agora, hidrocarbonos são realmente carboidratos que foram produzidos antes do dilúvio e ficaram dentro do mar, debaixo da terra, em forma de petróleo. E agora nós começamos a usar estes hidrocarburos e começamos a queimar estes. Praticamente carboidratos eh, de antes do dilúvio. E esto, com isso, nós estamos produzindo mais ou menos 20 bilhões de toneladas de mais. Estamos, eh, estamos enviando à atmosfera 20 mil, bilhões de toneladas de dióxido de carbono mais do ciclo. Então, quanto tempo precisamos para duplicar a quantidade, para duplicar a, a, a quantidade de dióxido de carbono que temos na atmosfera? Bom, 20, 300 entre 20 e é 15. Então, cada 15 anos, nós estamos duplicando a quantidade de dióxido de carbono que nós temos na atmosfera e este é um ponto é um um ponto muito muito importante os cientistas neste momento estão dizendo que a quantidade de dióxido de carbono na atmosfera está tão alta que o mundo está como uma pessoa cinco minutos antes de um ataque cardíaco assim que estamos muito perto de um problema muito grande e a uh, esta quantidade de dióxido de carbono eh, tem vários efeitos sobre nosso eh, mundo. Primeiro, es, eh, quando está chovendo, então a chuva mistura com o dióxido de carbono e vamos a receber uma chuva ácida. E já caiu tanta chuva eh, ácida que depois também através dos rios va, volta aos mares. Que neste momento os mares estão sumamente ácidos, estão tão ácidos que uh, os uh, recifes de coral que temos em todo o mundo, todos os recifes de coral neste momento estão morrendo, estão morrendo porque por a alta acidez. Mas também o mundo fica muito ácido e mais para o frente nós vamos falar mais da. Do efeito da, da acidez deste mundo sobre o nosso corpo. Agora, eh, também eh, este dióxido de carbono também tem o famoso efeito dos uh, gases de, de uh, invernadeiro não sei como se chama isso em, em português, mas são estas casas de vidro plástico onde se produz com. É, com a, aquecendo adentro se produz plantas e a estes gases que se produzem lá é o mesmo que estamos produzindo agora no mundo e está afetando a temperatura de nosso mundo. Assim que é uma benção a produção dos, dos, dos carboidratos porque é o combustível para nós, mas como estamos queimando agora tanto hidrocarbonos então também estamos criando um problema com tudo isso. Agora eu quero compartilhar com, com, com vocês aqui agora eh, algumas eh, eh, algumas expressões eh, cientistas ou, ou técnicas, eh, porque é bom saber isso. Nós temos, por exemplo, por exemplo temos eh, Mono é um e sacárido é o, um, um carboidrato. Então, temos carboidratos de só uma molécula. E os mais conhecidos aqui é a glicose e a fructose. E uh, quando estão juntos, estes dois, então, formam um disacárido. Sacarídeo. Um disacárido. E uh, estes dois juntos formam a sacarose que é o açúcar de mesa que nós usamos quase todos os dias que usamos mas não deveríamos usar nunca porque o açucarrose o açúcar de mesa é muito muito tóxico o Espírito Profecia fala que é pior comer eh, açúcar que comer carne mas isto é um di sacarídio. Depois temos os oligosacarídeos, e estes têm de 3 a 10 moléculas, e aqui entra a farinha, e entra o almidão, e todas estas coisas que nós usamos para cozinhar. E depois temos os polisacarídeos, e estes têm de 10 mil e mais uh, moléculas picadas uma com a outra. Então já são umas cadeias tão eh, longas que não podemos digerir isso. E os polissacarídeos nós chamamos então a fibra, que nós também precisamos dentro da nossa dieta. Agora, os carboidratos que nós deveríamos usar sempre são os carboidratos complexos e aqui temos diferentes de, eh, carbo, eh, alimentos complexos como por exemplo aqui temos uh, um, os graus eh, inteiros, in, eh, graus inteiros e não refinados. Aqui temos todo tipo de temos o trigo aqui arroz e uh, o milho, agora o, com o trigo tenho a minha, uh, temos um problema agora, porque o trigo neste momento já é um grau que não podemos realmente comer, não é bom, porque o trigo novo que se está produzindo agora, que um trigo pequeno, tem como menos de um metro de altura e este trigo Está produzindo 10 vezes mais quantidade de, de, de produção que o trigo, vejo que tinha como 1,50m um ou mais de altura. Agora, este novo trigo produz muito, mas tem dois problemas muito sérios. O primeiro problema é um carboidrato que tem, e este carboidrato se chama amilopectina A. A milopectina A é um carboidrato que é digerido na boca e muito rápido entra muito rápido a nosso a nossa sangue a nosso sangue e então começa a subir o, o açúcar no sangue começa uma alta produção de insulina mas ao pouco tempo depois já não vem mais amilopectina, porque é digerida muito rápido então Fica muita insulina no sangue e vai baixar muito o, o açúcar dentro do sangue. Isto é um dos problemas. O, assim que esta, este carboidrato é, tem a capacidade de produzir é, diabetes. Agora, o outro problema que tem o trigo moderno é uma, uma proteína que se chama gliadina. A gliadina é uma, é uma proteína que tem um efeito muito negativo dentro do nosso sistema é, digestivo, porque é, produz doenças, produz irritações, produz muitos problemas digestivos é, dentro dos intestinos e também é, é, bloqueia a produção da lipase. Lipase é uma enzima de saciamento, quando se produz a, a lipase, então nós sentimos que estamos uh, cheios, que estamos já satisfeitos, que não queremos comer mais, mas se está bloqueado, então podemos seguir comendo, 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 nunca, nós, nunca sentimos que estamos uh, satisfeitos. Então isso é também um problema uma coisa uma ração que está produzindo tanta eh, a, a obesidade que estamos vendo agora em todo o mundo tem que ver em parte também com o trigo de agora assim que eu não recomendo usar trigo nem pão de trigo agora aqui temos outros carboidratos como por exemplo as nozes os as, as legumes frutas e outros alimentos no não processados. Todos tem que ser alimentos que não são processados, porque se processamos, então já não são complexos. E uh, aqui temos as verduras e, e as uh, um, e frutas. E uh, por que chamamos estes uh, carboidratos complexos? Chamamos complexos porque vem em conjunto com vitaminas e minerais e a uh, proteínas e a uh, miles de miles de uh, uh, fitonutrientes. Assim, que quando tudo isto vem junto, um paquete como Deus o está criando, então é bom para nós, porque não estamos recebendo estas uh, calorias vazias que a uh, que temos nos produtos uh, refinados, como aqui, porque a. Uh, o nosso corpo não só precisa o combustível, também precisa os nutrientes reguladores. Lembra-te do, do exemplo que usei anteriormente com o carro. O carro precisa é, gás ou precisa diesel como combustível, mas também precisa todo é, óleo da transmissão da, da direção hidráulica e, e, e todos os líquidos que precisa o carro se não estão presentes e você só tem gasolina no carro ou gasolina então que vai suceder vai ter algum dano vai, vai danar o, o, o carro e não vai funcionar e o mesmo problema vamos até nós com os carboidratos é, refinados. Então, tudo isto que estamos vendo aqui, hemos de evitar. Nunca deveríamos usar. Aqui temos um pequeno exemplo: carboidratos refinados. Aqui temos a farinha branca. E vê toda a quantidade de nutrientes que e aqui é, são uh, como se chama? São minerais que estão mencionados aqui, estamos perdendo um 40% de crômio, 86% magnésio, que é um dos minerais mais importantes dentro do nosso corpo. Ferro, cobalto, cobre, zinco, molibdeno, tudo isso se está perdendo quando nós vamos refinando os, os carboidratos. Aqui temos uma lista de problemas que se estão eh, criando quando eh, nós usamos, eh, refinamos o açúcar e usamos. Por exemplo, reduz a ação das células brancas, as células brancas dentro do nosso corpo. É a defesa do corpo, eles estão no sangue e estão apanhando lá todas as bactérias e sujidade e tudo isso que estamos dentro do sangue. E eles ficam é, paralisados. Se nós comemos muito açúcar, então nosso sistema imunológico fica igual como de uma pessoa que tem sida. Eu espero que sida é uma palavra que se usa em português está doença que tem muitas as pessoas uma dizem que é uma transmissão sexual é, sida e então é, ficamos igual não temos defesa depois outro problema é agrava o problema cardíaco o açúcar é muito irritante para os vasos sanguíneos e pode produzir inflamações e estas inflamações chegam ou levam a uma a um depósito de uh, colesterol dentro das, uh, eh, dos vasos sanguíneos, e então pode finalmente levar-nos a um problema cardíaco. Eh, envelhece eh, cedo e, eh, e curta a vida. Assim que, se você quer viver uma vida curta, faz uma, viva uma vida bem doce, porque não vai viver muito tempo, mas se quer viver muito tempo, então deixa o doce. Contribui para, a, para o alcoolismo. O, o efeito do açúcar no cérebro é muito parecido ao álcool. Nós ficamos adictos a isso e e, e e também quando estamos adictos ao açúcar queremos mais quantidade e mais quantidade e de repente queremos é já mudar ao licor, porque é mais efetivo ainda que o açúcar. Aumenta enfermidades mentais. Nós conhecemos agora, o, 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 é, em inglês se diz attention deficit dos, dos, das crianças, que as crianças estão muito nervosas, que não podem uh, pôr atenção e uh, não podem estar fixos, fixos em, um, em um lugar tudo isso é produzido por o excesso de, de açúcar. Depois, a, aumenta a hipertensão. Isso também é o mesmo efeito das, das irritações que produzem depósitos de, de colesterol. Tudo isso provocado per, pelo uso do açúcar. Aumenta a enfermidades da pele, eh, aumenta a obesidade. E uh, aumenta o fígado e os rins. Bom, não os, um, aumenta, mas uh, se uh, produz, eh, pro, eh, estraga os, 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 uh, o fígado e os rins. E uh, pode levar a, a ter um fígado gordo, que é muito comum hoje em dia. Uh, água com açúcar retarda a capacidade do estômago de se. Esvaziar. E certo isso, se estamos comendo e estamos então bebendo com a comida, e se é um líquido que contém açúcar é pior ainda, quando é só água, então pode, pode ser de uma a duas horas para nos absorver a água, para que está diluyendo os, os sucos gástricos, então não podemos digerir. E podem passar uma hora a dois para absorver a água, para depois voltar a digerir. Agora, se está misturado com açúcar, este líquido pode ser um refrigerante ou um suco de fábrica ou uma coisa assim, então é ainda mais lento a absorção do líquido e se o alimento está sentado no nosso estômago por uma a duas horas sem ser digerido então começa uma putrefação e uh, se começa a produzir muitos tóxicos dentro do nosso estômago assim que não podemos beber muito menos beber água com açúcar ou um, um líquido doce quando estamos comendo refrigerantes sucos e outras bebidas uh, doces, então aqui tem, já está explicando isso, que isso é ainda pior usando refrigerantes, nunca deveríamos usar isso. Agora, quantos, quilo, quantos calorias precisamos nós para eh, cada dia, para manter o corpo e também para o trabalho? A verdade é que eu quero, não quero entrar muito isso aqui, porque nós nunca deveríamos contar as calorias. Deveríamos comer alimentos eh, naturais, e então podemos comer tudo o que nós queremos para plena satisfação. E não precisamos contar as calorias, porque ninguém se engorda por excesso de calorias. Se nós estamos engordando é por outra causa, é por acidez e toxicidade. Agora, os carboidratos têm, é, têm que ser absorvidos também. E na absorção, absorção dos carboidratos nós temos algumas diferenças. Vamos a ler isto aqui é, da disponibilidades de enzimas. Os carboidratos, como já estava explicando, precisam de enzimas para ser cortados, porque precisamos eh, separar o carbono do água para liberar a energia solar que está lá dentro. E para isso nós precisamos de enzimas. A enzima que precisamos para isso é a amilase. Mas em diferentes alimentos a, eh, ocasionam uma competição eh, entre os diferentes nutrientes. Agora, se nós estamos comendo uma quantidade muito grande, muito variada de alimentos, então precisamos diferentes tipos de uh, enzimas e uh, depois quando estas enzimas querem entrar ao sangue, então começam a, a, a criar um problema igual como se temos uma uma sala cheia de pessoas e agora 100 pessoas ao mesmo tempo querem sair por uma porta pequena. Não podem. Ficam pegados lá na, na, na porta e não podem sair. Então, ao mesmo tempo, estamos comendo muitas coisas diferentes. Assim, que uma comida há de ser simples e mu muitos, muitas poucas variedades os resultados são dores de cabeça, apatia mental, intranquilidade, ânsias e irritações. Esto aqui são, as, são os uh, são os, os problemas que se pode produzir quando estamos comendo diferentes muitas diferentes, ou muita variedade de diferentes alimentos. Agora eh, o tipo de carboidrato também tem que ver com a absorção dos carboidratos, porque nós podemos absorver mais glicose que fructose, e também podemos absorver mais fructose que galactose, que é a, o açúcar ou parte do açúcar da leite. E também podemos observar mais galactose que aribonose. Assim que eh, o tipo de carboidratos que estamos que estamos comendo tem que ver com a absorção. E uh, aqui estamos vendo que o corpo tem eh, necessidades de diferentes quantidades dos carboidratos. Não só dos carboidratos, senão de todos os, uh, os nutrientes que nós estamos comendo. Essas necessidades podem ser satisfeitas apenas por alimentos naturais e não para alimentos refinados ou por, ou por suplementos. Só Deus sabe exatamente quais são os nutrientes que nós precisamos e se estamos comendo os nutrientes na forma natural como Deus hoje está preparando, então estamos recebendo o que precisamos. Algumas pessoas acreditam que são muito inteligentes quando estão usando minerais e vitaminas e tudo isso, mas não é certo, porque precisamos de uma certa quantidade de cada um e a relação tem que ser estar perfeita e só Deus pode é, Criar uma relação perfeita, nós não podemos fazer lo, por não podemos fazer fazê-lo, porque não sabemos que o que o corpo precisa em cada caso, dependente da disponibilidade de oxigênio. Agora, eh, já vimos quando estamos digerindo o carboidrato, então o carbono está separado do água. Mas agora o carbono precisa ser juntado com oxigênio. Assim que nós precisamos oxigênio que pode chegar às células do nosso corpo e nós temos de 60 a 100 trilhões de células no nosso corpo e cada célula é como um pequeno motor que está queimando combustível. E uh, este combustível é carboidrato, glicose neste caso. E precisamos o oxigênio para oxidar a glicose. E isto é juntar o carbono com o, com o oxigênio para produzir o dióxido de carbono que estamos exalando para que depois a planta pode produzir mais uh, carboidrato. Agora, se não estamos recebendo suficiente oxigênio dentro das nossas células, então não podemos eh, oxidar a glicose. Então, o corpo ou a célula vai a, a fermentar a glicose. E quando fermenta a glicose, só está se está produzindo uma quantidade muito muito minuta. Da energia que se produz quando se está queimando a glicose. E no processo de, de fermentação, a caloria que se, ou energia que se está produzindo não é suficiente para manter a, a célula funcionando eh, normalmente. O, o DNA, que é como o cerebro da, da célula, que dirige a célula para reproduzir e em que forma eh, o DNA fica fora do serviço. Já não pode funcionar mais porque não tem suficiente eh, energia. Então, a, a célula sempre segue eh, reproduzindo-se, mas agora sem nenhum controle. E então, vamos ter o começo de tumores e de câncer também. Assim que é perigoso quando nós não estamos recebendo suficiente oxigênio. Aqui estamos vendo se a, a, a célula recebe menos ou mais do 40% menos do que precisa, quer dizer, se recebe menos de 60% da necessidade, então vai a fermentar, não pode oxidar. Ok. É, depend, depende da disponibilidade de oxigênio. Bom, já tive isso aqui, já vimos isso, já expliquei. E, o equilíbrio nutricional desejável. Agora, isso também é importante para ver: seria uma grande vantagem se nós pudéssemos ter 60% da energia do, de carboidratos, 15% de proteínas. E 20% de gorduras. O problema que temos neste momento nos Estados Unidos é que nós recebemos do 45 ao 50% da energia vem de gorduras, e isto está criando um grande problema porque, se temos muita gordura, então temos uma mu mu muito pouca. Distribuição ou muito deficiente distribuição de oxígeno no corpo, e isto vai produzir então, pode ser a base para um câncer, como já expliquei há um momento. Vamos já ter eh, uma eh, fermentação em vez de uma eh, oxidação da glicose. Assim, que, por exemplo, em países orientais. Oitenta por das calorias vem de carboidratos. E os orientais eles comem muito. E você pode ver os orientais originalmente de lá, se estão vivendo aqui em, em, em Brasil ou, ou nos Estados Unidos, já eles mudam da sua costume. Mas lá na Índia, Ásia, todas estas partes é, é, eles sempre são pessoas muito magrinhas, assim como estou eu, porque não comem muita gordura nem muita proteína. Eles recebem 80% de carboidratos, de eh, 80% de calo, da caloria que precisam do carbo, de carboidratos complexos. Em, em nos países tropicais, como por exemplo aqui em, em uh, Brasil eh, e outros países africanos, por exemplo, o 90% dos uh, da energia, das calorias, vem de carboidratos refinados e este é um grande problema. Por exemplo, em Messi, México, em neste momento temos uma epidemia, epidemia de uh, obesidade pior que nos Estados Unidos, por uh, o alto consumo de carboidratos refinados, porque eles estão bebendo muitos refrigerantes. Agora aqui temos o o nível ideal. O outro, o anterior foi desejável e, e é o mínimo. Mas aqui temos o ideal. Ideal seria se nós recebemos 80% da energia de carboidratos, 10% de proteínas e 20% de gorduras. Então, se podemos fazer uma coisa assim, então você pode comer toda a quantidade de comida que você quer e nunca vai engordar. Porque aqui os técnicos que estão fazendo a afirmação, aqui agora, quando eles me viram comer, um, umas horas atrás, então, ficaram com a boca aberta por a quantidade que eu, de comida que eu estou comendo. E disse e você está magrinho. Sim, você pode comer tudo o que queres só tem que comer a, a <laughs> os alimentos naturais como Deus faz. Isso todo não como o que faz o homem. E tem uma boa relação. Um bom conselho final, nunca vai contar as calorias usa alimentos naturais alimentos que Deus faz e não o homem e não homem e então você pode comer quanto quere e nunca vai vai adoecer não, nunca vai estar gordo tampouco ok amigos espero que entendam a, a, a apresentação que desfrutaram a apresentação e a, que não, que, que podem entender o meu mau português e uh, espero que nos voltamos a ver a próxima vez que Deus os abençoa ricamente